Para agilizar na identificação e no combate às doenças epidemiológicas, a Prefeitura inaugurou o Núcleo Hospitalar. Por aqui, vai ser possível traçar um perfil de quais causas mais levam a população à unidade de pronto atendimento. O Núcleo ele vem para acrescentar, né, uma vez que a gente sempre teve vontade de implantar isso, porque o que que ele faz? Nós pegamos as doenças de notificação, nós temos uma entrada muito mais rápida dessas doenças, nós temos uma informação muito mais rápida, e através dessa informação nós conseguimos fazer novas políticas públicas. Então nós levantamos os dados, nós conseguimos saber o que o paciente mais está procurando na UPA, por que ele está procurando, e a partir disso fazer todo um trabalho para nós evitarmos que esse tipo de patologia entre no nosso município. De acordo com o secretário municipal de saúde, o núcleo deve ajudar no planejamento deste setor no município. Que a gente possa, a partir daí, planejar com mais eficiência, com mais detalhe, as questões da saúde aqui no nosso município. Então, o pessoal da UPA aqui, e o pessoal da vigilância que está fazendo esse planejamento, junto aqui com o pessoal da UPA, eles estão de parabéns, porque são amplamente capacitados para isso, e nós aqui em Minas Gerais estamos saindo na frente. Eu acho que parece que será das primeiras cidades do estado a proceder dessa maneira, o que será realmente de grande utilidade para a população da cidade. O Núcleo Hospitalar de Epidemiologia é um sonho antigo que agora se realiza e deve contribuir no trabalho dos funcionários, além de agilizar os tratamentos dos pacientes. O núcleo é uma grande conquista tanto para a população de Posto de Caldas, mas principalmente para os funcionários daqui que trabalham na UPA e prestam assistência à população. O núcleo, através do núcleo, nós poderemos ganhar agilidade nos processos de assistência à doença, onde surtos e epidemias poderão ser identificados precocemente, ações para o tratamento e identificação desses casos clínicos, agilizando principalmente o tratamento do paciente.